Galera, ative agora o seu Windows ou pacote Office na Central das Licenças. Lá você encontra suporte 24 horas, 0800, WhatsApp, etc. Além de tudo, o envio da ativação é muito rápido, em até 5 minutos. E além de tudo, tem desconto de 10% em tudo para vocês aproveitarem agora. Que é muito simples, do Windows 10 Home, aí, por exemplo, só colocar JA10, 10% no desconto de R$139,90 vai para R$121,71. E chegou a ativação em seu e-mail em menos de 5 minutos, é muito simples de ativar. Vai aí em Windows Update, ativação, alterar a chave do produto e pronto, seu Windows está ativado aí como original. E ainda possui nota fiscal e credibilidade. E se você quer gift card nos melhores preços para PlayStation, Xbox e Nintendo Switch, confere aí a 7Card. E jogos digitais para PlayStation 4, PlayStation 5 e outros, conheça aí a Ato Games, galera. Ato Games aí tem opções de parcelamento para facilitar, tem preços muito bons e, claro, também com entrega imediata. Links na descrição. Salve, galera! Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. Jogão aí, novo jogão 100% gratuito no PlayStation 4 e PlayStation 5, 100% liberado agora para vocês baixarem, galera. E já na semana que vem vocês poderem jogar, isso mesmo. Então já tá liberado, vou mostrar esse jogão aqui para vocês e também mostrando promoção de jogos até R$30. Inovação aí de kit gamer dos sonhos com PC game, isso mesmo, galera, para vocês aproveitarem agora. E antes de tudo, já deixe sua força de sempre, deixando seu like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito e ative o sininho para receber todos os vídeos, sem perder tempo, sem demora e direto ao assunto, bora lá! E já começando, galera, com essa nova ação insana que já tá liberada aí agora, isso mesmo, já tá liberado para vocês aproveitarem. Primeiro link na descrição que eu vou deixar, apenas 3 centavinhos, galera, 3 centavinhos. E essa ação inclui aí, presta atenção, inclui PC Game insano, vai estar aí o link, você vai conferir aí o que tem aí no PC Game, as configurações e tudo mais. Tem o PlayStation 5 Slim, mais 2 jogos, mais controle, mais o fone, mais PlayStation VR 2, mais o PlayStation Portal, mais um cockpit, mais uma TV 4K 55 polegada, isso mesmo, galera, por apenas 3 centavinhos ou 20 mil no Pix. E além de tudo, tem 10 bilhetes premiados e cada bilhete premiado, essa é insana, nunca antes visto. Cada bilhete premiado é 5 mil, galera. 5 mil. Achou o bilhete premiado? 5 mil no Pix na hora. Isso você não viu em nenhum outro lugar, pode ter certeza. Então, apenas 3 centavinhos, primeiro link na descrição. Aproveite aí agora que isso acaba muito rápido. E já falando aqui desse jogão, galera. Jogaço aí que vai sair dia 2 de julho. Totalmente gratuito para todos no PlayStation 4 e PlayStation 5, 100%. Na faixa, gratuito também para sempre, que é um jogo muito esperado aí por todos. E a boa notícia é que também, né, como eu falei, vai sair também no PlayStation 4, que é o The Fist Descendant. The Fist Descendant, galera, já pode olhar no seu console agora. Então, se você tiver PlayStation 4, pode olhar aí na loja, pode olhar aí também no PlayStation 5, que já tá disponível para baixar. Então, não é, já economize, já ia falar não economizar, né? Mas já economize tempo aí, porque tempo, né, cara, o nosso tempo é precioso, principalmente para baixar ali, né, no PlayStation 4, que é um pouquinho ali mais lento, já coloco para baixar. O The Fist Descendant já tá disponível agora na loja, pode olhar aí na loja e depois me agradece nos comentários. Já coloco para baixar aí, dia 2 tá chegando, olha só para vocês verem, dia 2 vai dar na terça-feira, galera, hoje é dia 30, dia 2 vai estar para todo mundo disponível para jogar. Então, The Fist Descendant, né, um jogaço aí de luta e chute de RPG corporativo em terceira pessoa e de última geração com gráficos de alta qualidade desenvolvidos com a Unreal Engine 5. Os jogadores controlam aí descendentes cuja missão consiste aí na sobrevivência da humanidade e na defesa aí da Albion e do continente aí de Ingress. Para isso, combatem invasões alienígenas, ou seja, vulgos que atravessam as dimensões há mais de 100 anos e que trouxeram aí colossos devastadores e a destruição. Os jogadores vão se deparar com histórias fantásticas de forças lutando aí pelo coração de ferro à medida que se tornem mais fortes através das várias missões e raids também. Esse jogo, galera, vai ter várias variedades personagens aí com conceitos e estilo de combate exclusivo. Bem legal, um jogo muito, como falei, muito esperado e feito na Unreal Engine 5. Olha só, no PlayStation 4 também, insano, e vocês já podem baixar agora. E aqui, ó, vou deixar na descrição se você não tiver em casa, né? Vai estar na descrição aí para você já adicionar na biblioteca, adicionar na biblioteca ali quando você já chegar em casa, já vai estar baixando automaticamente, cara. Bem bacana esse jogão e vai ser lançamento dia 2 de julho agora.
agora já tá chegando terça-feira para todo mundo jogar. E falando agora da promoção de jogos até R$30, essa promoção é a promoção de fim de semana, que já tá acabando, né, promoção bem rápida. Então não tem tantos jogos assim, mas os jogos que eu falar aqui vale a pena vocês aproveitarem, que é até R$30, né? Tem jogos aí com 90% também no desconto. Star Wars Battlefront 2 está aqui por R$25,05, 70%. O Lego Harry Potter Collection, R$19,48, 85% de desconto. Edição Kobe Bryant, do NBA 2K aqui, ó. Essa é somente a versão do PlayStation 4, que tá menos de R$30, 90% no desconto, R$29,99. E Just See 1, R$20,87. Tem o Metro Redux, R$14,99, isso daqui com 85% no desconto. O Dishonored 2, R$29,90, 80%. O Prey, R$29,90 também. Isso mesmo, R$29,90. Dead Eyes Definitive Collection, R$11,99, um dos maiores descontos aqui da promoção, 90% de desconto. Aproveite esse jogo que realmente tá barato. E o Back 4 Blood, galera. Back 4 Blood Standard Edition, tanto versão PlayStation 4 quanto PlayStation 5, R$29,99 aí com 90%. Então tem alguns jogos aí com 90%. E essa promoção tá mostrando aqui dia 2, mas até amanhã, galera. Até amanhã que vai ficar disponível, beleza? Então aproveite essa promoção bem rápida, né? Eu tô mostrando aqui os jogos até R$30. Mostrei ontem que eu mostrei, né, essa promoção quando foi liberada. Então é uma promoção aí realmente para passar ali bem rápido e o que tiver de oferta boa que vocês acharem poder aproveitar. E uma coisa extra aqui, uma coisa extra para vocês também aproveitar, se você joga jogos online ali multiplayer, tá liberado, né, não foi anunciado em nenhum lugar aí, tá liberado multiplayer online totalmente gratuito. Todos vocês que jogam Call of Duty, né, o Call of Duty Modern Warfare 2, Modern Warfare 3, outros jogos também, né, que precisa ali da assinatura para poder jogar online, tá liberado, galera. Se você jogou ali, tava achando estranho, cara, eu não tô sem assinatura da Plus, mas tô jogando online. Então, vai ficar disponível até amanhã. Então, vários jogos, né, que precisam ali da sua assinatura, tá liberado todos os jogos até amanhã, beleza? Então aproveite um assunto extra aqui para quem não tava sabendo, já pode aproveitar e jogar com seus amigos. Claro, vocês têm que ter certos jogos, igual o EA Sports FC também tá liberado. Se você tem o EA Sports FC 24, você tem os Call of Duty, tá aí 100% na faixa, somente o modo multijogador, entendeu? Somente o modo aí para você jogar online aí com seus amigos e tudo mais, beleza? E é isso, galera, se você gostou do vídeo, já deixe sua força de sempre, deixando seu like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito e ative o sininho para receber todos os vídeos. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo e fui!